Aristóteles, Tomás de Aquino e Hume. Quer aprender a argumentar como esses filósofos? Clica no link do comentário fixado. Legal, a gente já entendeu, né, um pouco sobre o que é a física quântica, sobre o que é a filosofia da física quântica também. Mas, bem, parece, então, que a física quântica mudou a nossa concepção sobre a realidade, né, de alguma forma. Então, você poderia deixar um pouco mais claro de que forma exatamente ela mudou a nossa concepção sobre a realidade? Sim, faço questão disso. veja, eu disse antes que a gente sabe... Deixa eu começar de novo. Mudou a nossa concepção de realidade? Sim, com certeza, porque a concepção que a gente tinha era clássica, a gente sabe que isso está errado. Tá? Agora estamos em busca de uma outra concepção de realidade que substitua essa anterior. Tudo bem? Mas eu não quero apenas lhes dizer isso, lhes contar isso. Né? Eu gostaria de mostrar isso para vocês, de convencê-los de que assim é. Tá? Então, eu quero contar uma história, se vocês me permitem. Vai demorar, vai levar um tempinho, mas a gente vai aprender tanto no decorrer dessa história. Tantas coisas que estão em jogo filosoficamente, cientificamente, vão ficar claras com isso, que eu acho que vale a pena a gente perder um tempo com isso, tudo bem? Então, eu vou lhes contar uma história sobre algo que acontece com elétrons. Tudo bem, uma história verdadeira. E essa história, ela diz respeito a duas propriedades de elétrons que a gente mede em laboratório com uma precisão muito grande. Tá? E essas... As definições dessas propriedades, elas não importam para nós. E eu vou evitar, tanto quanto possível, usar vocabulário técnico, tá? Então, eu vou chamar uma dessas propriedades do elétron de cor e a outra de dureza do elétron. Tudo bem? Então, olha só. Primeiro fato importante. Essa propriedade que eu estou chamando de cor do elétron é um fato empírico que essa propriedade ela só pode assumir dois valores. Tudo bem? Que eu vou chamar de branco e preto. Então, elétrons são ou brancos ou pretos. Não há elétrons vermelhos ou amarelos ou azuis. Tudo bem? E o mesmo vale para a dureza. Tá? Elétrons são duros ou moles. Não há meio termo. Tá? Ninguém jamais na história da humanidade viu um elétron que não seja ou duro ou mole. Tá legal? Tá, agora, olha só, eu vou compartilhar minha tela com vocês. Vamos lá. Para poder continuar a contar essa história. Tá enxergando aí, Ilan? As pessoas estão conseguindo ver? Agora sim. Agora sim, estão vendo. Então, vamos lá, olha só. É possível construir... Agora a gente vai estudar essas propriedades do elétron. Tudo bem? É possível construir algo que eu vou chamar de caixa de cor. Opa, estou me atrapalhando aqui. Não, tudo bem. Caixa de cor, funciona assim, ó. Imagina uma caixa com três, vou escrever aqui, cor. Com três aberturas, tudo bem? Então, o elétron entra aqui, ó, pela abertura da esquerda. E funciona da seguinte... Essa caixa funciona da seguinte maneira. Se o elétron for branco, ele sai por aqui. Tudo bem? E se ele for preto, ele sai por aqui. Tá legal? Nota que... Olha como o experimento funciona. O que a gente vai medir é a posição do elétron, tá? Olha que a gente... Percebe que a gente vai medir, vai ver onde o elétron está e a gente vai inferir disso a sua cor. Tudo bem? E é possível construir algo semelhante para estudar a dureza do elétron. Tudo bem? Então, o elétron vai entrar por aqui. E se ele for mole, vai? Ele sai por aqui. E se ele for duro, ele sai por aqui. Tudo bem? Agora, olha só. Outro fato muito importante. Experimentos, para merecerem o título de bons experimentos, eles precisam ser repetíveis.
tudo bem? Então, se eu fizer um experimento e daqui a pouco eu repetir o mesmo experimento, eu espero ter o mesmo resultado. Tá legal? Então, vai, para mostrar aqui. Eu faço uma medição, eu vou medir a cor do elétron, tá? Opa, ficou meio feio esse negócio aqui. De novo. Vou desenhar uma outra caixa de cor aqui, tá, gente? Opa. Não ficou assim bonito, né? Mas não tem problema. Ó, então eu faço uma medição de cor aqui. E o elétron sai branco. Se eu repito esse experimento, eu espero, meço o mesmo elétron, logo em seguida, ele tem que ser branco também, tudo bem? E, claro, o mesmo vale para elétrons pretos e elétrons duros e moles. Tá legal? Agora, olha só. Outro fato muito importante. Essas propriedades que eu estou chamando de cor e dureza do elétron, elas não têm correlação. Vou explicar o que isso significa. Olha só. Pega uma coleção de elétrons duros. Manda aqui para a caixa de cor. Metade desses elétrons duros serão pretos e metade deles serão brancos. Agora eu faço a mesma coisa para elétrons moles. Mando aqui para a caixa de cor. Qual é que vai ser a estatística de cor desses elétrons? 50% deles serão pretos, 50% deles serão brancos. Agora eu vou... Pego elétrons pretos, vou medir a dureza deles. Qual que vai ser a estatística de dureza desses elétrons? 50% deles serão duros, 50% deles serão moles. Faço o mesmo para elétrons brancos. Vou medir a dureza deles. Qual que vai ser a estatística de dureza deles? Adivinha. Metade deles serão duros, metade deles serão moles. Tudo bem? A lição dessa é a seguinte, ó. A cor do elétron não diz nada sobre a sua dureza e a dureza do elétron não diz nada sobre a sua cor. Tudo bem? Tá, agora olha só. Deixa eu apagar essa caixa de dureza aqui. Eu vou contar o primeiro fato empírico que é não intuitivo. Olha só, atenção. Medir a cor do elétron pode alterar a sua dureza. E medir a dureza do elétron pode alterar a sua cor. De uma maneira tal que parece completamente aleatório e fora do nosso controle. Tá? Vou explicar melhor, olha só. Eu sei que isso é difícil de entender. Vou colocar, já deixei aqui preparado, ó. Eu vou colocar uma caixa de dureza entre essas caixas de cor aí. Dureza. Mole. Duro. Então, esse experimento aqui tem três etapas, olha só. Eu vou medir a cor do elétron. E os elétrons brancos vão sair aqui por essa abertura da direita. A gente sabe qual é que é a estatística de dureza de elétrons brancos, né? Metade deles são duros, metade deles são moles. Então, metade desses elétrons que entrarem nessa caixa aqui vão sair por essa abertura da direita aqui novamente, tá? E aí a gente vai medir a cor deles de novo. Tudo bem? Então, vamos lá. Ó. Considere um elétron desse. O elétron sai aqui pela abertura da direita. Ah, então ele é branco. Medir ele de novo, saiu pela abertura da direita. Ah, então ele é mole. Então esse elétron é branco e mole. Meço a cor dele de novo. O que a gente espera? Bom, a gente espera, né, que ele seja branco. Que ele saia pela abertura da direita. Mas olha só. De uma quantidade total de elétrons que saem aqui pela abertura da direita, dessa primeira caixa, eles são brancos, portanto, só metade sai branco aqui. A outra metade desses elétrons são pretos. Tá. Olha só, lembra que eu falei antes sobre experimentos repetíveis? Se não houvesse essa caixa de dureza aqui, todos os elétrons que saem brancos daqui sairiam brancos daqui. Mas essa medição de dureza aqui, entre as medições de cor, randomiza a cor do elétron. Tudo bem? E o mesmo acontece para o caso de se você fizer esse experimento para elétrons pretos, ou se você fizer uma sequência assim, de dureza, cor, dureza. Tudo bem? A medição de cor vai randomizar
a dureza do elétron. E olha só, ninguém jamais conseguiu fazer, construir uma caixa de dureza que não tenha exatamente esse efeito sobre a cor do elétron, tudo bem? E ninguém jamais conseguiu identificar uma propriedade física ou uma coleção de propriedades físicas de elétrons individuais que te digam quais elétrons vão ter a sua cor alterada quando medirmos a sua dureza e quais não. Tudo bem? Então, vou até deixar de compartilhar aqui rapidinho para as pessoas que querem enfatizar isso. Então, é o seguinte, olha só. A história oficial sobre isso é a seguinte, de que não há, em princípio, uma medição sobre a dureza do elétron que não tenha esse efeito sobre a sua cor. E não há, em princípio, uma medição sobre a cor do elétron que não tenha esse efeito sobre a sua dureza. Tudo bem? E que quais elétrons vão ter a sua cor alterada quando medirmos a sua dureza e quais não? E quais elétrons vão ter a sua dureza alterada quando medirmos a sua cor e quais não? Esse é um fato completamente aleatório. Tá? Ou seja, história oficial. Não estou dizendo que a realidade é assim. Estou dizendo que essa é a história oficial. Tá? As leis da física deixam de ser determinísticas. Aqui. Tá? Corolário importante. Olha só. Se não é possível fazer uma medição do elétron, fazer uma medição da cor do elétron, que não randomize a sua dureza. E se não é possível fazer uma medição da dureza do elétron, que não randomize a sua cor, então, veja, não é possível falar ao mesmo tempo da cor e da dureza do elétron. Percebe? Essa é uma manifestação, a outra, tá, em física quântica, daquilo que a gente chama de princípio de incerteza. Tá? Há certas grandezas físicas que a gente mede em laboratório, que nós chamamos de observáveis, que elas parecem ser mutuamente incompatíveis. Tudo bem? Porque... Perdão. Porque medir uma pode alterar o valor da outra. Tudo bem? Tá. Agora, dito isso, essas foram as preliminares, tá? Agora vamos fazer um experimento mais sofisticado. Mas eu peço que vocês mantenham tudo isso que eu acabei de contar em mente, tudo bem? Eu vou compartilhar aqui a minha tela de novo. Opa! O que aconteceu? Cadê o meu quadro? Tá aparecendo aí para compartilhar? Não. Mas eu acho que... vamos de novo. Vai no share screen. Agora foi. Tá vendo aí? Sim. Isso. Tá aparecendo. Então deixa eu limpar essa tela aqui. Vamos lá. Agora olha só o que eu vou fazer. Nesse cantinho aqui, eu vou colocar uma caixa de dureza, tudo bem? Dureza. Então o elétron entra por aqui. E se ele for mole, ele sai por aqui. E se ele for duro, ele sai por aqui. Tudo bem? Agora, olha só. Nesse caminho aqui, ó, dos elétrons moles, eu vou colocar um espelho. Tudo bem? E esse espelho, ele não vai fazer nada no elétron, a não ser alterar a direção, a sua direção. Tudo bem? Então, o elétron sair por aqui, ele vai bater nesse espelho, ele vai seguir esse caminho aqui. Tudo bem? E o elétron que for duro, eu vou colocar a mesma coisa, vou colocar um espelho também no caminho dos elétrons duros, tá bem? Espelho aqui, ó. Tá enxergando aí, Lan? Tá ajudando. Tá. E aqui nesse cantinho, olha só, eu vou colocar uma caixa, vou chamar ela de D e M. E essa caixa, ela também não vai fazer nada com o elétron, a não ser alterar a sua direção, tudo bem? Então, olha só, elétrons... Perdão.
elétrons duros vão seguir essa direção aqui, vão bater no espelho, vão entrar nessa caixa aqui e vão nessa direção aqui. Elétrons moles vão vir aqui, vão bater no espelho, vão seguir por aqui, vão entrar nessa caixinha aqui e vão seguir a mesma direção, tudo bem? Então, o que essa caixinha aqui vai fazer? Ela vai obrigar os elétrons que vieram por caminhos diferentes, a partir desse ponto, seguir a mesma direção, tudo bem? Então tá, esse é o nosso aparato experimental e agora a gente vai fazer experiências com isso, tudo bem? Então, olha só, primeiro experimento que a gente vai fazer. Vou colocar aqui uma outra caixinha. As caixinhas estão muito ruins que eu estou fazendo, né, gente? Essa caixa aqui, ela vai ser primeiro de dureza, vai. Tudo bem? Então, elétrons moles saem aqui, elétrons duros saem aqui. Então, olha só, vamos mandar elétrons brancos para cá. Bom, a gente sabe qual é a estatística de dureza de elétrons brancos, né? Metade deles são duros e metade deles são moles. Ah, então tá bom. Então, metade desses elétrons, quando entrarem aqui, vão seguir esse caminho aqui. E metade vai seguir esse caminho aqui. Aqui eles vão se juntar todos, mas metade vai sair por essa abertura da direita e metade por essa aqui de cima. Certo? Nós fazemos um experimento. Exatamente isso que acontece. Tudo bem? Então tá. Agora, vou botar uma caixinha aqui de cor. Cor. Opa. Aqui, então, saem os elétrons brancos e aqui saem os elétrons pretos. Tudo bem? Eu vou mandar elétrons duros para cá. E aí nós vamos medir a sua cor. Tudo bem? Então tá, a gente sabe qual é a estatística de cor de elétrons duros, né? Metade deles são brancos e metade deles são pretos. Então, a gente espera que o elétron entre nessa caixinha aqui, ele vai seguir esse caminho aqui, metade chegando, medindo a sua cor, né? Metade deles vai sair por essa abertura da direita e metade vai sair por essa abertura aqui de cima. É isso que a gente espera, né? Dada a nossa experiência com os experimentos que a gente fez antes. Exatamente isso que acontece. Tudo bem? Tá bom. Agora vem a surpresa. Vamos fazer outro experimento. Olha só. Vamos mandar elétrons brancos para cá. E vamos medir a sua cor. Aqui. Tá bom? Então. Bom, a gente sabe qual é a estatística de dureza de elétrons brancos, né? Metade deles são duros e metade desses elétrons brancos são moles. Então, a gente espera que metade desses elétrons vai seguir esse caminho aqui, né? Porque eles são duros. E a gente sabe qual é a estatística de cor de elétrons duros. Metade deles são brancos e metade deles são pretos. Os elétrons moles vão seguir por aqui. E a gente sabe qual é a estatística de cor desses elétrons moles. É a mesma de elétrons duros. 50% deles são brancos e 50% deles são pretos. Então, o que a gente espera? A gente espera que neste experimento a gente vai medir metade de elétrons brancos e metade de elétrons pretos. Tudo bem? Nós fazemos o experimento e não é isso que acontece. Tá? De uma quantidade total de elétrons brancos que entram aqui, 100% sai branco aqui. E as coisas estão muito estranhas, né? Porque isso não bate com aquilo que a gente estava esperando, dadas as experiências anteriores. Então, vamos investigar isso aqui melhor. Olha só. Olha o que eu vou fazer. Eu vou colocar nesse caminho aqui. Eu vou colocar uma parede. Vocês me perdoem as minhas habilidades de desenhista, gente, mas não estou acostumada com assim. Na de filosofia da arte vai ter uns desenhos mais realistas, né? Sei lá. Então, ó, considera essa parede aqui, ela é móvel, tá? Então, acontece assim, se essa parede estiver exatamente nesse ponto onde eu desenhei ela aqui, essa parede vai bloquear o caminho dos elétrons que são moles, tudo bem? E se eu deslizar essa parede, ela sair aqui para fora, então a gente recupera o experimento que a gente tinha antes.
tudo bem? Tá, agora vamos de novo. Vamos fazer, vamos seguir o ritmo que a gente tá tendo até agora. Bom, primeiro a gente testa a nossa intuição, vamos pensar o que a gente espera que aconteça no experimento, depois a gente faz o experimento, tá? Então vamos pensar o que a gente espera que vai acontecer nesse experimento, tendo em vista que essa parede está aqui. Ó, para já, a gente espera que de uma quantidade total de elétrons brancos que entram aqui, só metade sai aqui, né? Porque metade tem que ficar presa nesse caminho aqui, certo? Metade não consegue passar. E veja, se todos os elétrons que saem aqui são brancos, então os elétrons que passaram por aqui são brancos, e os elétrons que passaram por aqui são brancos, certo? Então, o que a gente espera? A gente espera medir aqui, neste experimento, só metade, uma quantidade que é metade da quantidade total de elétrons que entrou, né? E eles devem ser todos brancos. Tudo bem? É isso que a gente espera. Tá bom. Fazemos o experimento. De fato, tá? De uma quantidade total de elétrons brancos que entram aqui, a gente mede só metade aqui. Metade fica presa, metade não consegue passar. Tá? Mas eles não são todos brancos. Metade desses elétrons são brancos e metade deles são pretos. Poxa, e agora as coisas ficaram positivamente muito estranhas, né? Olha só. Considere o caso em que não está... Estou apagando aqui, tá? Em que não há a parede aqui impedindo o elétron de passar. Vamos pensar, por onde será que o elétron foi? Será que ele foi por aqui? Olha, parece que não, né? Porque a gente acabou de ver que elétrons que seguem esse caminho aqui têm uma estatística de cor de 50-50. E todos os elétrons que entram brancos aqui saem brancos aqui. Então, o elétron não pode ter ido por aqui. Ah, mas então será que o elétron foi por aqui? Também não pode ser, porque se a gente colocasse a parede aqui, o mesmo resultado do experimento anterior se seguiria, tá? Metade, metade. Então, o elétron pode ter ido por aqui, ele não pode ter ido por aqui. Poxa, mas será então que o elétron foi por, de alguma maneira, ele foi por ambos os caminhos ao mesmo tempo? Vamos testar essa hipótese, vai. Vamos fazer assim, a gente vai mandar elétrons para cá, elétrons brancos para cá, e quando ele estiver aqui dentro, a gente vai abrir essa caixa e olhar onde ele está. Tudo bem? Fato é que na metade dessas vezes a gente encontra o elétron neste caminho aqui, e na metade das vezes a gente encontra o elétron nesse caminho aqui. A gente nunca encontra dois elétrons, ou metade de um elétron aqui, outra metade aqui, sei lá. Tudo bem? A gente encontra o elétron ou aqui ou aqui. Poxa, mas então, será que o elétron não foi por nenhum dos caminhos? Isso também não pode ser, porque se eu colocar uma parede aqui e uma parede aqui, nada passa. Mas então, olha só a conclusão a qual a gente chegou. O elétron não pode ter ido por aqui. O elétron não pode ter ido por aqui. O elétron não pode ter ido por ambos os caminhos ao mesmo tempo. E o elétron não pode ter ido por nenhum. Mas isso são as únicas quatro possibilidades lógicas que há para a trajetória do elétron. Então, o elétron está fazendo alguma coisa aqui que a gente nunca viu antes. Tá? A gente não tem experiência do que o elétron está fazendo quando ele está aqui dentro, nesse experimento aqui. Tá? E parece que a gente vai ter que abdicar de algo importante, né? E a história oficial é a de que a gente abdica. Tá? A história oficial é a de que experimentos como esse aqui que eu acabei de mostrar para vocês nos forçam a concluir que, antes de fazer a medição, não faz sentido perguntar onde o elétron está. Que perguntar qual que é a posição do elétron antes de fazer a medição é perguntar como qual que é a posição política do bolo de chocolate. Ou
como o número 3 dormiu? Aquilo que a gente chama de, em filosofia, a gente chama de erro categórico, né? A própria pergunta não faz sentido. Se você faz uma pergunta assim, você não sabe do que você está falando. Tudo bem? Então, o que se encontra em livros didáticos, em livros textos de mecânica quântica, sobre experimentos desse tipo aqui, não é que quando o elétron entra aqui, ele vai por esse caminho, ou por outro, ou por ambos os caminhos, ou por nenhum. O que se diz é que não há um fato na realidade, não há um estado de coisas no mundo que corresponda à posição do elétron, antes da medição. Tá? O que se diz, o que a gente diz, que quando o elétron branco entra aqui, ele sai desse aparato, ele está aqui, ele está numa superposição de estar nos caminhos D e M. É isso que a gente fala. E o que essa coisa, superposição, significa? A gente não sabe. Tá? Vou parar de compartilhar aqui. Então, a mecânica quântica muda a nossa noção de realidade, claramente muda. Claramente muda. Percebe? O que isso faz é uma violência muito grande ao nosso entendimento do que é ser uma partícula, do que é ser algo material. Tudo bem? Mas, não obstante isso, como eu disse antes, regras foram articuladas que nos permitem prever quando que os elétrons vão entrar nesse estado de superposição, quando que eles vão sair. E essa estrutura formal, que é aquilo que a gente chama teoria quântica, é o arcabouço teórico nos termos da qual toda a atividade da física teórica hoje se dá. Olá, eu sou a Ilô Marinho, faço mestrado em filosofia. Ofereço para vocês um curso introdutório, leve e didático sobre como argumentar como um filósofo. O curso custa somente R$ 40,00 e não R$ 39,99 para te ludibriar, porque um bom filósofo não faria isso. É um curso de 40 horas com explicações e exercícios. O que você acha de aprender a argumentar como um filósofo? Clica no link do comentário fixado e você vai aprender tudo sobre isso.